Gente, eu queria agradecer imensamente a presença de todos vocês que estão aqui. Muito mais que isso, de todos vocês que acreditaram na ideia do Magia da Obra. E todos vocês que apoiaram, se juntaram a nós. Obrigada pela confiança. Obrigada por estar conosco, por acreditar e confiar no nosso trabalho. Vocês tenham certeza que eu vou dar o melhor de mim e que vai ser maravilhoso. Ah, para mim é emocionante. Eu nunca planejei isso na minha vida. Acho que eu só cheguei aqui porque tudo que eu planejei deu errado. Porque se tivesse dado certo, não estaria. E eu sou grato por isso, grato pela equipe que se formou. E só tenho a agradecer e espero que esse sucesso continue. Não é que seja um sucesso, que ele se estenda. Vixe, até fico preocupado, é um problema. Porque o Paulo é autêntico demais, né? Daí vão acabar encontrando o Paulo, o pai, às vezes o grosso, às vezes o durão, mas o pessoal vai saber como que é construir uma casa, como que é gerenciar todas as equipes envolvidas. Eu acho que o pessoal vai curtir muito, viu? Foi muito desafiador, né, Lelinha? Você nos ajudou pra caramba na sua experiência, mas foi muito gratificante. Foi uma superação, não só por tudo que a gente viveu durante esse processo, mas por estar ali diante das câmeras, né, e vencer todos os desafios que aquilo nos trouxe. Foi muito legal. Foi difícil achar o terreno, mas, nossa, que coisa linda, né? Conseguir fazer tudo isso e participar desse evento. Eu acho que todo mundo vai gostar muito, porque vai trazer um mundo de construção civil que muita pouca gente conhece, tanto da tecnologia quanto dos detalhes de arquitetura. Então, acho que todo mundo vai se surpreender e vai gostar bastante. Logo no primeiro episódio, todo mundo vai querer continuar para saber onde essa história vai dar. Está sendo um prazer participar do Magia da Obra. Eu acredito que é um programa que vai dar muita instrução para as pessoas que estão nos assistindo. É uma coisa diferente que não tem em lugar nenhum, assim, a nível nacional, né? Eu acho que é o primeiro reality nesse porte, né? De mostrar para todo mundo como funciona uma obra. E as pessoas, às vezes, ficam totalmente perdidas, não tem noção de onde começar. E eu acho que o reality vai abrir a cabeça de muitas pessoas, vai ajudar muita gente a definir projeto, né? A como que funciona realmente, porque é uma coisa que eu acredito que vai valer muito a pena para todo mundo assistir. Eu realmente queria agradecer a confiança de todo mundo, eu que participei dessa parte comercial, eu fiz um contato com cada um de vocês, eu fico muito satisfeito, muito feliz de ver todo mundo aqui hoje, acreditando no trabalho da gente. Então, tudo nasceu com essa maluca aqui, com esse negócio de televisão dela. E esse aí encontrou esses dois, que não podia encontrar, entendeu? E aí encontrou, virou esse negócio aqui. Com essa equipe gigantesca que está atrás, esse projeto que está ficando super diferenciado do André Soares, vai ser maravilhoso. Primeiro está sendo uma novidade para a gente, né? Assim, é uma coisa, uma experiência inesquecível para a gente, né? Queria agradecer a oportunidade de a gente estar participando desse reality, para a gente é muito legal, assim, né? Muito prestigioso, né? Minha expectativa, assim, é negócio assim muito grande, né? Tô achando que vai ser pra gente, pra vocês, pra todo mundo, vai ser uma coisa espetacular, assim, uma coisa inovadora mesmo, né? Olha, Lelinha, tá sendo uma experiência bem incrível, né? Justamente porque nós somos convidados, né? E foi uma grande surpresa poder ter essa oportunidade de mostrar também, né? Toda essa questão da tecnologia, como ela tem agregado na vida das pessoas, né? Mas o fato de poder participar, né, com um time tão maravilhoso, tão empenhado, sabe, todo mundo tão assim dedicado nessa
é nessa energia mesmo de fazer as coisas acontecerem da melhor maneira possível pra gente, assim, tá sendo surreal, né? Uma experiência que não dá pra descrever só em palavras, né? Sorriso já transparece, né? Muito bom participar desse projeto. A gente recebeu um projeto de arquitetura fantástico, com muitos desafios, né? Foi interessante poder casar junto com o André Soares, o arquiteto, e junto com a equipe também de hidráulica e elétrica, a estrutura. Tá? Então foi muito difícil no começo, porém conseguimos equacionar de forma bem rápida e eficaz para que saísse uma casa ao porte do Magia da Obra. A experiência está sendo maravilhosa, a gente está muito honrado de fazer parte desse projeto, né? É reality. Está sendo muito especial para a gente, viu? Pôr a natureza para dentro de casa, Lelinha. Tá tudo indo, tudo caminhando, tudo acontecendo e eu fico muito honrada de fazer parte desse projeto. Lelinha, viver o Magia da Obra está sendo uma verdadeira magia. Pessoas maravilhosas, todo mundo a favor de fazer o melhor por esse projeto. E vai ser maravilhoso, tenho certeza. A minha expectativa é enorme, porque eu acho que com a magia da obra, felizmente, nós vamos ter o privilégio de fazer acontecer uma coisa que a gente procura há muito tempo, que é fazer a coisa certa. Mostrar para as pessoas o que é o certo. Ninguém atropelando ninguém. Fazendo tudo de acordo com o que tem que ser feito. É maravilhoso. Pessoal competente, pessoal maravilhoso. E fazer Lélia Gentil e Guilherme é um privilégio. É uma bênção. Um barato. Não percam o primeiro episódio do Magia da Obra. Tá um espetáculo. Certeza que vai ser incrível e sou grato por todos que estão juntos nessa caminhada aí, não tenho dúvida, vai ser sucesso. Lelinha, estou super animada, porque como o André falou, esse programa veio para a gente mostrar o passo a passo de uma obra, como é difícil você juntar vários profissionais para que um não atrapalhe o outro. A minha área, por exemplo, é pintura. Então ela é a última para entrar dentro de uma obra. E que normalmente não é o que acontece, mas é o que deve acontecer. Então assim, pintura não combina com pedreiro, pintura não combina com assentador de piso, pintura não combina com movimentos de eletricista, assim, é pintura. Então, é um desafio, porque para sair como tem que ser, é um desafio mesmo. Em todas as obras que eu passo, a gente vê essa dificuldade, mas eu estou animadíssima. Bom, a Hugo está envolvida porque nós temos um empreendimento que é o Ares Residência, no bairro onde vocês gravam lá, né? E aonde vai ser a casa do Magia da Obra, tá? Que é o Ares Residência. Emoção única, que timaço, não esperava encontrar tanta gente renomada aqui, um time completo, a gente que vivencia obras há muito tempo, conhece os melhores profissionais, vocês conseguiram, então de parabéns, reunir todo esse elenco aqui, num programa único, diferente, é só elogios. Magia da Obra é um sonho, que a gente, é uma magia, né? E a vivência está sendo maravilhosa de tocar uma obra junto com diversas empresas, com profissionais, muito bom, muito bom. É uma experiência muito legal, diferente para a gente estar trabalhando o dia inteiro em obra, escritório, foi totalmente diferente do nosso dia a dia. Para a gente é um reality do nosso dia a dia, né? Mas foi desafiador. Pelo menos para mim, acho que para o meu irmão também, aparecendo na frente das câmeras, mostrando nosso dia a dia, tudo é diferente, foi legal.
A gente entra agora bem no comecinho da obra e a gente vai estar junto aí até o finalzinho, com certeza que tem muitos itens para a gente fornecer para a sua obra. Todos são muito importantes nesse lançamento. Quando convidaram a S+, na minha figura, para fazer parte desse projeto, para fazer a concepção da arquitetura, eu pensei, mas logo refleti com o Paulo. Paulo, é um cunho educacional? Fala da educacional de que forma? Vai ser cultural ao público que vai assistir? Super reality, foi muito legal. É, a gente descobriu alguns talentos em si mesmo e foi muito divertido também. Ah, a gente faz o possível, né? Chega na hora, a gente vem, fala o que vem na cabeça e no final dá tudo certo. Assim, eu não gosto muito de aparecer e de falar, então acho que isso é ainda uma dificuldade um pouco para mim, mas a gente se diverte muito juntos e acho que está sendo bem, bem divertida essa experiência. Poder participar desse projeto incrível e trazer a magia, né, para a obra está sendo espetacular. Com certeza vai ser um projeto que, assim, vai ter todo aquele toque de charme. Eu estou super contente de estar participando desse projeto e muito feliz também da Pormat poder ter essa oportunidade de estar presente nessa obra. Com certeza vai ser uma magia. Todo o time-lapse da obra, do Magia da Obra? Exatamente. Desde o primeiro dia da obra, nós estamos com nossa solução rodando e apostando junto com essa ideia inovadora aqui no mercado nacional. Então, certeza que vai ser um sucesso. A experiência está sendo muito interessante no sentido que, quando você fala de experiência é uma coisa que eu tenho na engenharia. Mas a experiência de conviver com essa nova forma de engenharia é realmente uma novidade, envolvendo tantas pessoas capacitadas, técnicas, cada um na sua área, e tentando integrar isso e usando a tecnologia para esse negócio ficar uma coisa muito mais fácil para a obra, para o resultado, para o cliente. Então, ao mesmo tempo, é uma novidade para a gente que está há muito tempo no mercado, porque a gente vê o pessoal que está envolvido, gabaritado, que está participando disso. É, todo mundo está com muito afinco, trabalhando junto em prol desse projeto, que é um projeto realmente inovador em todos os sentidos, tanto do lado tecnológico, mas ao mesmo tempo do lado de mostrar o que é uma obra, de um programa diferente do que tudo que a gente vê nos programas que existem na televisão de construção civil. Um barato, não percam o primeiro episódio do Magia da Obra. Tá um espetáculo. Mas os fornecedores têm um papel não só de estar ali vendendo ou colaborando, né? Mas estão como nós estamos, participando com amor. Isso é o importante de um projeto. Paulinho, chegou o grande dia, primeiro episódio. E aí, você acha que o pessoal está preparado? Aquele monte de gente que você está ali na lida? Andrezão, nem eu tô preparado. Meu Deus do céu! Olha aqui quem tá aqui. Vamos pegar um deles. Vamos ver. Danilo. Quê? Olha aqui. Danilo Borges. Meu light designer preferido. Vem aqui. Esse aqui é aquela pessoa da luz. Preparado pro Magia da Obra? Como o Paulo falou, não estamos preparados. Mas vai todo mundo lá na piscina e vai ver com quem vai conseguir dar abraçada. E tá todo mundo já tá treinado, tenho certeza. Bom, tudo mentira. Estamos tinindo. Fala aí, Paulinho. Vai ser show de bola.
Acabou a brincadeira, agora é sério. Espero que todo mundo goste. Fantástico. E você, Danilo, qual que é a expectativa? Na verdade, a expectativa já é a realidade, porque todo mundo aqui, nós somos especialistas, já amamos o que fazemos, então não tenho dúvida de que vai sair, de fato, um excelente programa, um excelente projeto. Fantástico. É isso daí. Todo mundo gostando do que faz, amando o programa. Vocês vão conferir o que tem para vir por aí. Minhas expectativas são as melhores possíveis, né? Com essa nova tendência aí do mercado com esse reality, né? A gente quer tá apresentando o melhor que tem hoje de tecnologia e sistema de ar-condicionado. Então a gente vai propor o que tem de melhor hoje para apresentar para vocês. Muito grande. A expectativa é enorme, porque isso vai ter uma repercussão muito, muito grande. Está todo mundo falando, eu coloquei nas redes sociais, já está chovendo de parabéns, o que, que é isso? No primeiro episódio, vai ser tudo uma curiosidade, como é que vai desenrolar? Que como reality show, você já pensa em Big Brother, né? Como é que vai ser um Big Brother de uma construção? São os problemas da construção e as pessoas que eles conhecem, sendo da região, da cidade, vão ver as pessoas que eles conhecem participando de um Big Brother. Eu tô amando as câmeras, eu não posso ver, cadê o Gil? Você filma eu, foi embora, pô. Cara, o que, que é isso, Gil? Então assim, eu vejo a câmera sai, e vai, né? Então assim, mas fora isso, eu morro de vergonha de tudo isso aí. Um beijo a todos, um agradecimento também especial ao meu amor. Ai, esse é o nosso André, o nosso arquiteto, fantástico. Então, gente, agora é curtir, arregaçar as mangas, trabalhar e brindar. Que magia da obra começa.